estraga, hein, Pedro? Esse é o último mês de chuva. Esse mês é o último mês de chuva. É o último? Depois de passar a chuva, vem um frio danado. Vai vir um frio. Nossa, até o dia tá virando noite. Olha pra você ver as luzes brilhando. Por favor. Seu número. O número é o 10 ou o 4? Olha pra esse número. Quem olhou? Vou enviar mensagem. O dia virou noite. O dia virou noite. Como é que faz? Ainda bem que... Ah, não posso tirar foto não. Não. Como é que faz? Nossa, o pior tá aumentando. Pra cá. O fio tá aumentando. Nossa, olha a enxurrada, moça. Eu vejo esse lugar assim, eu faço assim, é assim mesmo. Aonde vier atrás, é melhor que o carro, hein? Eu tenho meu pai em casa, eu tenho um primo. É macio assim. É. Aí, ó.
muito